que são inerentes ao homem, ao ser humano, à mulher, que se completa. Mas, primeiramente, só podemos ser completos se for com Deus. Se nossa estrutura não estiver baseada na cristã, na fé cristã, na religião, na ética, na moral, nós não poderemos dizer que eu sou homem ou você dizer que é mulher. Porque sem isso nós não seremos nada. A nossa vida será um sopro. Vai passar e não continuará depois dessa. E essa alegria que eu sinto, eu quero enxergar assim, dizendo para todos vocês, o meu muito obrigado. O Caro, que é pastor do Piauí, o Padre Cláudio, que é o nosso vigário geral diocesano, que reside na sede da Diocese de São Carlos do Coronado. Muito obrigado. Senhor vigário geral, Padre Cláudio, Padre Messias, não me dá. Só para fazer uma saudação a vocês, a meus conterrâneos, aqueles que estão por aqui, mas já que esse momento é muito oportuno, eu quero cumprimentá-los a todos em nome da nossa querida terra, dizendo, clamada, que nós estejamos de ti, terra durada, ó saudado bom jardim, berço de flores, ó terra santa, minha idolatrada, ó ninho divinal dos meus amores. Meu bom jardim, jamais esquecerei, do teu risonho céu sempre famoso, dos arvoredos que no cantar atrás de ti, num compassado som tão maravilhoso. Mas Joim, como é bela e formosa a nossa terra, quanta paz, quanto amor, quanta virtude, tudo é beleza que fascina e se encerra com as calmarias das águas do sul. Só lembrar a vocês, como o tempo essa noite foi pouco, não foi possível realizar o bingo que foi pedido. Nós achamos por bem colocar hoje, logo em seguida após a missa. Vocês que aí atrasam. Viva Nossa Senhora! Yeah.